Aí, galera. Shalom Soldas também é guia turístico, ó. Trouxe os turistas pra pescar aí. Eu já coloquei eles no ponto de pesca aí, ó. Olha lá, favarinho aí. Ô, caramba, perdi um pacu aqui, galera. Rapaz, olha aí, deitado aí, menino. Olha aí, galera, ó. Shalom Pescaria. Solda também aí, ó. Pacu, galera, ó. Aí, ó, turista feliz. Essa massinha do pai faz sucesso, né? Aí, ó. Ele tá pescando aqui, galera, com sojinha, ó. Sojinha, com manga, com massa. Com piqui, massa de piqui. Pode recolher isso aí, ó. Tamo aí, galera, tamo aí. Rio Piquiri aí, ó.